Embora atualmente Espanha, Portugal e Holanda sejam nações com territórios muito bem delimitados, a situação era bem diferente no século XVII. Como resultado da expansão marítima e da descoberta do Novo Mundo, esses reinos europeus disputaram entre si por áreas em outros continentes. Assim, ocorreram as invasões holandesas. A invasão do Nordeste brasileiro pelos holandeses resultou diretamente das relações diplomáticas entre Portugal, Espanha e Holanda no final do século XVI. Até 1580, a Holanda tinha um envolvimento direto com o negócio do açúcar produzido no Brasil, pois foram eles que financiaram o desenvolvimento do negócio aqui, e eles também participavam do refino e da comercialização do açúcar na Europa. A atividade açucareira rendeu bastante lucro para Portugal e Holanda. No entanto, essa situação sofreu profundas modificações com a crise da dinastia de Avis em Portugal, no final do século XVI. Essa crise de sucessão aconteceu quando Dom Henrique, rei de Portugal, morreu e não deixou herdeiros diretos. Como resultado disso, as coroas portuguesa e espanhola foram unificadas, formando a União Ibérica. Consequentemente, as relações diplomáticas entre Portugal e Holanda foram amplamente afetadas. Enquanto os ricos mercadores holandeses haviam firmado relações comerciais com Portugal, investindo na produção açucareira do Brasil, os Países Baixos, região na qual está situada a Holanda, tentavam fugir do domínio da Espanha e estavam em guerra por sua independência. Contudo, a formação da União Ibérica pôs fim às chances da Holanda de conquistar sua autonomia. Ao impedir que os holandeses continuassem comercializando o açúcar brasileiro, a Espanha tentou sufocar economicamente a Holanda e impedir sua autonomia, o que provocou uma grande reação por parte dela. Em 1598, os holandeses realizaram suas primeiras incursões em terras sob domínio da Espanha. Assim, o navegador Oliver Van Oort tentou saquear a Baía de Guanabara, sem muito sucesso. Entretanto, em 1621, os holandeses criaram a Companhia das Índias Ocidentais, que tinha como objetivo recuperar o controle do açúcar brasileiro e monopolizar sua demanda no mercado europeu. Assim, em 1624, ocorreu a primeira invasão holandesa propriamente dita no Brasil. Sob o comando de Jacob Willekens, aproximadamente 1.500 homens invadiram a cidade de Salvador. Todavia, no ano seguinte, uma poderosa esquadra luso-espanhola reconquistou o território. Porém, em 1630, os holandeses notaram uma vulnerabilidade na região de Pernambuco. Sem muito esforço, eles conseguiram tomar Olinda e se estabeleceram em uma rica capitania. Apenas 5 anos depois, o número de holandeses armados já era bastante significativo, o que resultou na tomada da região. Estabelecendo um controle que se estendia do Sergipe ao Maranhão, a Companhia das Índias Ocidentais Holandesa nomeou um governador para seu território recém-conquistado, conhecido como Brasil Holandês. Chegando ao Brasil em 1637, o conde João Maurício de Nassau trouxe consigo inúmeros profissionais liberais, como médicos, arquitetos, cientistas e artistas. Além disso, visto que as defesas militares de Olinda eram consideradas fracas, a cidade de Recife passou a ser a sede da Nova Holanda. Os cientistas promoveram uma série de estudos sobre a fauna e a flora locais, assim como estudaram doenças tropicais que atingiam a população. Os artistas, por sua vez, retrataram o modo de vida local, alguns retratando paisagens do cotidiano, enquanto outros retratavam indígenas e escravos que habitavam a região. Durante o governo de Nassau, Recife foi considerada a mais cosmopolita cidade das Américas, e tinha a maior comunidade judaica de todo o continente, que construiu, à época, a primeira sinagoga do Novo Mundo. No Palácio de Friburgo, sede do poder de Nassau na Nova Holanda, foi construído o primeiro observatório astronômico do continente americano. A partir da década de 1640, a companhia entrou em processo de falência, e Maurício de Nassau acabou entrando em conflito com a administração. Em 1643, Nassau recebeu ordens de retornar para a Holanda. A partir daí, a colônia holandesa no Brasil só entrou em decadência. A restauração de Portugal ocorreu quando Portugal readquiriu sua independência, e seu trono passou a ser ocupado por Dom João IV, inaugurando a dinastia dos Bragança. Com esse acontecimento,
os portugueses deram início a esforços para recuperar sua colônia e passaram a incentivar os colonos para que os holandeses fossem expulsos do Nordeste. Em 1654, uma esquadra portuguesa cercou Recife e acabou retomando a região depois de 24 anos de domínio dos holandeses. A reconquista de territórios pelos portugueses também aconteceu na África, com a expulsão dos holandeses de regiões que eles haviam tomado dos portugueses na década de 1630.